amigos, hoje tenho um tema muito especial para vocês. Vou compartilhar mensagens que vêm diretamente de Deus, porque são textos tirados do livro Conselhos sobre o regime alimentar. São textos que todos os adventistas já deveriam não só conhecer, mas também cumprir. Porque são recomendações, são é, leis e estatutos do mesmo dia, Deus, porque Ele ordenou ou pediu uh, que se escrevissem todas estas recomendações sois, para nós. Assim que vamos a pôr muita atenção e vamos a ver que é o que estes textos nos têm que uh, explicar e que a. Uh, que, que pedir para ajudarnos a viver mais saudável. Vamos a, a falar do como comer, quando, quanto e como. Tudo isto são coisas que nós precisamos saber, porque isto tem que ver com a manutenção do templo de Deus. Agora, é, costum é costume... Em norma da sociedade, tomar um desjejum leve, mas não é esta a melhor maneira de tratar o estômago. Com este texto, se você está é, tomando um desjejum muito leve, então não estamos seguindo as recomendações de Deus, mas estamos seguindo o mundo. E este é um dos grandes problemas que nós temos. Nós sempre estamos contentes e orgulhosos também, os adventistas, por estar cumprindo a todas as leis de Deus. Mas quando falamos disso, só se refere aos desmandamentos. Mas todos os estatutos e, e a juízos de, de Deus, nós não estamos cumprindo. Mas o Espírito de Profecia nos fala que as leis de saúde são igual de importância como os dez mandamentos e ela fala que quebrar as leis de saúde é igual a um pecado como quebrar os dez mandamentos. Bem, então ter um jejum muito leve é seguir ao mundo, não é seguir a Deus. Se queremos seguir a Deus, temos que mudar este costume. Na ocasião do desjejum, o estômago está em melhor condição de cuidar mais alimentos do que na segunda ou terceira refeição do dia. O hábito de tomar um desjejum insuficiente, um lauto almoço e é errado. Fazer o vosso dejejum corresponder mais aproximadamente à refeição mais liberal do dia. Assim que, é errado o dejejum liviano. O dejejum há de é ser a comida ou a refeição mais liberal do dia. O que significa isso? Bom, todos nós sabemos que quando falamos que devemos de, de, de je, jejuar eh, como um rei, que, te, que temos de uh, eh, almoçar como um príncipe e de eh, desejar como um pobre, como uma pessoa que não tem nada. Todos sabemos isso, mas não cumprimos estas regras. E uh, por exemplo, que significa comer ou desjejuar como um rei? Não quer dizer que vamos a comer a mesma comida do rei, porque não é saudável. Mas temos de aplicar as as coisas as propriedades do mesmo rei. Temos de aplicar a nosso desjejum. Por exemplo, o rei é o mais grande, o mais forte, o mais poderoso. E assim há de ser o nosso desjejum. O mais grande, o mais nutritivo e o mais uh, sustentável. Assim que temos que aplicar isso no nosso desjejum. E uh, por isso eu estou uh, recomendando ter um desjejum de vegetais crus, porque os vegetais crus são os alimentos mais nutritivos que nós conhecemos. Tem muito mais eh, nutrientes que as frutas, por exemplo. E também os vegetais crus são os mais eh, não difíceis, mas os mais devagar para digerir. Então, isso é tipo de, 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 de jejum que nós deveríamos usar, uma grande salada. Mas você tem que saber também quais são os diferentes componentes da salada. E na dieta corretiva você já aprendeu como hemos de desje, desjejuar. Então. Pelo menos cinco ou seis horas devem en entremear as reflexões. E a maior parte das pessoas que experimentarem esse plano verificarão que duas reflexões por dia são preferíveis a três. Se nós queremos fazer a prova, então podemos notar dois reflexões é muito melhor que três e uh, eu já tinha já temos outra já palestra onde eu estou falando do porquê se nós temos dois reflexões, precisamos muito menos energia para digerir estas reflexões do que precisamos para digerir três reflexões. vamos a economizar muita energia e vamos a sentir nos mais fortes, mais energéticos com dois comidas que com três comidas. O que precisamos fazer é começar a provar e também fazer isso como um, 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 um gol como, como uma meta onde nós queremos chegar, queremos chegar a dois reflexões por dia. Caso seja tomada uma terceira reflexão, deve ser ela leve e várias horas antes de ir para a cama. Caso que precisamos a terceira reflexão, então há de ser leve e não só isso, também temos de comer esta reflexão várias horas antes de deitar, porque senão não vamos a poder descansar bem durante as horas que estamos dormindo. Se essa prática da terceira refeição for seguida por longo período de tempo, tornar-se a saúde seriamente enfraquecida. O sangue torna-se impuro, a tez pálida, e frequentemente aparecem erupções. Muitas vezes ouvireis queixas dessas pessoas de frequentes dores e irritação na região do estômago. E quando trabalham, seu estômago fica tão cansado que são forçadas a desistir do trabalho e descansar. Isto é o resultado. Quando nós estamos comendo três refrescos. E especialmente se a terceira reflexão se não é como há de ser, se não é muito leve. Este desfalecimento é geralmente resultado de comer carne e carne eh, frequentemente e em demasia. Aqui está falando do desfalecimento. Isso é uma sensação de não ter força, de estar como cansado, decaído, possivelmente até deprimido. E que estamos, não temos força para fazer nada, nem vontade para fazer nada. E a causa de disto é que nós estamos comendo muita carne. E que também que estamos comendo muito, uh, eh, muito frequentemente e em demácia. Agora, aqui no texto parece como está dizendo e, eh, e come lá frequentemente e em demácia. Aqui a palavra "demácia se refiere eh, realmente a comer carne. Mas no texto original, que é em in, in, in inglês, eu estudo estes textos sempre em inglês, então em inglês, fal, não, não se refere à a a, a palavra demacia não se refere à carne, senão a todo o que nós estamos comendo. Assim, que se estamos comendo é, carne. E estamos comendo muitas vezes ao dia, estamos comendo em demásia, então vamos a sentir, estos, a experimentar estes uh, sentimentos de, de, uh, de cansancio, de decaimento eh, e desfalecimento, como está dizendo aqui. O estômago torna-se cansado por ser mantido constantemente na atividade. Cuidando de alimento, nem sempre o mais saudável. Assim, que se o, se o estômago está trabalhando todo o tempo, isso é quando nós vamos experimentar. Esta, eh, muitas, muitas pessoas sentem fome quando estão neste estado. Eles sentem fome e não é fome. E quando eles começam a comer, então, é pior a situação ainda porque o estômago está cansado e por isso temos este sentido da fome e de decaimento. E se comemos, então a coisa vai a, a empiorar ainda. O estômago precisa de períodos regulares de trabalho e repouso. Daí... Ser uma perniciosíssima violação das leis da saúde ou comer irregularmente e entre as reflexões. Isso é outro ponto onde quase todos nós estamos falhando. Especialmente eu sempre vejo isto com os hispanos, acredito com os de fala português também, que. Nem tem, quase nunca tem uma hora fixa para comer. Mas isso é o que o estômago precisa, porque se o estômago sabe que você vai ter a primeira refeição às nove da manhã, então ele já antes começa a produzir os sucos gástricos para a digestão. Quando você começa a comer, já está pronto o estômago para imediatamente começar com a digestão. Agora, se você, se o estômago está produzindo estes ácidos, uh, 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 sucos gástricos e você não vai comer a esta hora, quando ele está preparando os sucos, então o que vai fazer com os sucos? Ficam lá no estômago vazio e começam a irritar as paredes sensíveis do teu estômago. E isso pode levar-te a uma úlcera ou, ou, ou até um câncer, qualquer coisa que pode suceder. Mas sempre temos que pagar as consequências, senão cuidamos bem do nosso estômago. E também se estamos comendo entre reflexões, eu tenho uma palestra que, está, que se chama modelos de comer. Se você está vendo os modelos de comer, então podes ver eh, qual é o efeito de comer entre refeições, porque isso vai traçar a tua digestão de uma forma incrível. E os alimentos vão ficar dentro do teu estômago por muitas horas 10, 11, 12 horas podem ficar no estômago, sem ser digeridos. E isto é muito mal para o teu estômago e também para a produção de muitos, de muitos tóxicos e ácidos. O costume de comer apenas duas vezes por dia, em geral, demonstra-se beneficioso à saúde. Todavia, sob certas circunstâncias, talvez algumas pessoas tenham necessidade de uma terceira reflexão. Esta, porém, deve ser muito leve e de comida de fácil digestão, bolachas de sal o pão torrado e fruta, ou bebida de cereal. As os alimentos mais pr uh, próprios para a refeição da noite. Assim que aqui temos a recomendação do mesmo Deus. Que o que podemos comer na terceira refeição. Se acreditamos que a precisamos. E se a precisamos. Pode ser bolachas de sal. Ou pão torrado. E uma pesa de fruta. Não Estou recomendando as bolachas de sal, porque todas as bolachas de sal que se compra agora estão muito tóxicas, porque tem muitos preservantes e há muitos químicos lá dentro. Não se pode comer já. Se você quer comer bolacha, tenderia que fazer estes na casa. Mas isto é a recomendação que recebemos para a terceira refeição. Se sentais que deveis comer à noite, tomai um pouco de água fria, e de manhã vos sentireis muito melhor por não haverdes comido. Assim que, se tu sentes a fome de noite, então beba um vaso de água fria. Agora, eu sempre estou recomendo água morna, quando o tempo é normal, quando estamos suando muito, vamos beber água natural. Mas aqui se está falando, falando de é, água é, fria. Agora, não é água gelada. Água fria é água temperatura é, ambiental. E vamos a beber isso de noite e não morna. Porque, se bebemos água morna, então vai ser absorvido muito rapidamente. E se bebemos água fria, então a absorção é mais lenta e uh, o estômago se vai sentir cheio por mais tempo. Então, beba o vaso de água e vai adetar, E então podes dormir tranquilamente. A terceira refeição, preparada sem verduras mas com alimentos simples e saudáveis, tais como frutas e pão. Aqui temos uma repetição da mesma recomendação. Podemos comer eh, frutas e pão. E aqui explica eh, claramente que não podemos usar verduras na textura, Terceira reflexão na ceia, nada de verduras. Por quê? Porque as verduras são muito devagar para digerir e o estômago a esta hora já não tem a capacidade para digerir verduras. Também no texto original não está, fal não está falando só de verduras, também está falando das leguminosas, e leguminosas são o feijão, lente, lente, lenteja, é, grau de bico e é, todos est estes é, é, feijões. Isso é, é, não temos de comer isso tampouco na, terça, é, na terceira é, refeição, porque também são muito devagar e difíceis para digerir, já esta hora não podemos comer nada disso. Nenhuma partícula de alimento deve ser introduzida no estômago até a próxima reflexão. Nenhuma partícula, a gente sempre me pergunta, aqui desde nenhuma partícula, e ainda a gente me está perguntando, mas posso comer uma laranja? Ou posso comer uma maçã? Não, nem uma partícula, diz aqui. E se você vai ver. As investigações que estou explicando na, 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 na apresentação dos uh, eh, modelos de comer, as investigações que fizeram lá na Loma Linda, eh, na Universidade em, em Califórnia. Então, você vai entender por que nem uma partícula pode entrar no estômago entre as reflexões. Não podemos fazer isso. Coisa alguma se deve comer entre elas, as refeições. Nada de doces, nozes, frutas ou qualquer espécie de comida. A irregularidade na alimentação arruina a, a saúde dos órgãos digestivos, com detrimento eh, da saúde em geral e da alegria. E quando as crianças chegam à mesa não, uh, não apetecem os alimentos saudáveis, desejam o que lhes é prejudicial. Assim que muitas pessoas acreditam que as crianças não podem comer só duas vezes ao dia. Se podem. Não precisa mais disso e a uh, só que uma criança, se é muita, se é muito menino ou menina ainda, se é muito pequeno, se tem uh, menos de dois anos, então o estômago também com três anos, o estômago ainda não está muito grande. Então não podemos dar a ele só salada para o de jejum. Temos que uh, usar também uh, cereais, mas cereais alcalinos e cereais bem preparados como vamos aprender a, a aprender em outras apresentações de, de eh, culinárias Vamos apresentar isso assim que eh, os meninos com estão muito pequenos também podem com dois refrescos, mas precisa alimentos mais concentrados como graus por exemplo também podem comer salada mas há de ser salada eh, junto com graus eh, com cereais então. Mas não podemos dar a eles a qualquer hora, porque se nós comemos entre as reflexões, então vamos a eh, experimentar doenças do, aparato, do aparelho digestivo e eh, também vamos a perder a alegria. É muito interessante isso aqui e vocês podem experimentar isso quando nós estamos em me melhor saúde nós experimentamos uma alegria muito mais grande e se hoje meninos depois de estar comendo entre os refeições, chega à mesa então não tem fome e então a mãe começa com a colher um para pai outro para mãe outro para avô e assim estão metendo a, a a comida dentro da boca dos meninos não é bom isso porque, se o menino não sente fome, não deixa que ele coma. Deixa o menino um, dois ou três dias sem comer nada, só com água. Se ele não quer comer, só evita que ele possa comer entre os reflexões. Se a, a comida é às três da tarde e ele não quer comer, não vai comer, está bem. Mas depois vai chorar. Põe ele, deixa ele chorar, dá água, nada mais, e põe ele a dormir. E então, é, o dia entrante, ele vai ter suficiente fome, então, vai receber os alimentos com, com gosto, com. com uh, é, como se chama? Com, com placer, vai gostar dos alimentos. Então, não podemos obrigar os meninos a comer, mas temos de evitar que eles estão comendo fora das horas das refeições. Em geral, não se ensinam aos, às crianças com respeito à importância de quando, como e o que devem comer. Permite-se-lhes condescender livremente com os seus gostos, comer a todas as horas, servir-se de frutas quando estas lhes tentam os olhos. E isso juntamente com tortas, bolos, pão de manteiga e, e doces comidos quase constantemente torna-nos glutões e despepticos. Assim que temos que educar bem os aos nossos eh, meninos, porque se eles não aprendem como jovem é mais ainda mais difícil como adulto aprender uma boa disciplina no comer. Assim que vamos a educar os nossos meninos e uh, se tem, temos problemas deixa eles sem comer. Ninguém se vai morrer de fome, mas se estamos forçando a comida dentro da sua boca, então vai a a, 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 vamos a estragar a saúde da do, do menino porque o corpo não está pronto para comer. É costume bastante comum entre o povo do mundo comer três vezes ao dia, e a última refeição, em geral, a mais abundante, sendo muitas vezes tomada justamente antes de deitar. Isso é transpor a ordem natural. Uma reflexão abundante nunca deve ser tomada tão tardiamente. Assim que não estamos imitando o mundo, estamos comendo tarde, uma reflexão completa. Nunca deveríamos fazer isso. E muito menos podemos comer carne de noite. Porque isso é muito difícil para digerir. Três reflexões ao dia. E coisa alguma entre elas, nem mesmo uma maçã, deve ser o limite máximo da condescendência. Os que vão além violam as leis da natureza e sofrerão a penalidade. Este texto também é muito interessante, porque se você é diabético, é possivelmente o médico te está recomendando de usar cinco, seis refeições pequenas durante o dia. E também as pessoas que querem perder peso, também os médicos recomendam usar cinco, seis Sete eh, eh, reflexões pequenas ao dia. Mas qual é, o que é o correto? E nós, eh, os adventistas, sabemos o que é correto, porque aqui mesmo temos a recomendação de Deus, do Senhor mesmo. Ele disse três reflexões e nada entre elas, isso é o máximo que nós podemos eh, comer. E se vamos mais além disso, então vamos a sofrer as consequências. Assim que todas as pessoas que estão mais de três refeições estão violando as leis de saúde e vão a quebrar as, uh, eh, vão a, a estragar a sua saúde. E é triste como estamos estragando a saúde. Porque uh, eu estou vendo as pessoas que fazem operações no estômago porque estão muito gordos ou gordas e querem comer menos. Tudo isso não é, não é necessário. Nós podemos encher o nosso estômago com alimentos que, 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 que satisfazem. Por cinco a 6 horas. Não precisamos experimentar fome, só temos que comer os alimentos que Deus está fazendo, que tem a fibra, que tem todos os nutrientes necessários. Mas se nós levamos tudo isso a uma fábrica e uh, se estamos uh, separando lá a fibra e uh, refinando tudo, e uh, estamos destruindo muitos nutrientes. Então, logicamente, estes alimentos já não são satisfatórios. Já não nos, não nos uh, dão a oportunidade de não sentir fome até a próxima refeição. Ficamos com fome. Também uh, o açúcar con uh, concentrado que tem a maioria dos alimentos. Este açúcar entra no sangue muito rapidamente, é digerido também muito rapidamente e então é, começa a subir a insulina. Mas o, o açúcar já termina a digestão, já, já não vem mais. E a insulina fica no sangue por um tempo mais prolongado. Então, este tempo, a insulina começa a baixar muito a, o açúcar no sangue e então ficamos com muita fome mas se nós come, comemos os alimentos que Deus faz naturais de uma fazenda não de uma fábrica então a, a digestão do açúcar por exemplo vai igual como a curva da insulina porque o açúcar natural é digerido lentamente, entra lentamente e por muito tempo a nosso, eh, a nosso sangue. E então quando começa a insulina, primeiramente não vai subir muito porque não entra muito açúcar no sangue. E depois, como vai baixando novamente a insulina, então... Ainda tem açúcar que vem da digestão. Tudo isso está completamente coordenado. Mas nós estamos. Este equilíbrio que existe entre os alimentos naturais e o nosso sistema digestivo, este equilíbrio que existe lá, está completamente destruído quando nós levamos alimentos à fábrica e começamos com os processos de refinamento e depois comemos produtos refinados não vamos a ter fome com este tipo de produtos não podemos aguentar seis horas de uma refeição a outra vamos a ficar com muita fome e quando temos de manhã este eh, café leve que pode ser eh, umas torradas e, e, e umas frutas não, é impossível que, não, que vamos aguentar seis horas com isso, porque isto é digerido muito mais rápido. Assim que, para estar saudável, temos de comer as coisas que Deus fez para a nossa saúde. Um regime de abstinência por um ou dois meses havia de convencer a muitos sofredores. Que a vereda da abnegação é o caminho para a saúde. A abnegação, uma dieta é, simples, é o melhor que podemos fazer para a nossa saúde. E isto é exatamente o que estamos fazendo com a dieta corretiva. A dieta corretiva é uma dieta de abstinência. De abstinência de todo o que é estimulante e refi, re, eh, refinado. Ah, em, com esta dieta, se nós estamos com esta dieta por um ou dois meses, então já ficamos convencidos de que esta dieta nos faz sentir muito melhor que estar comendo o que nós estamos comendo agora. Agora, não é fácil acostumar-se a este tipo de alimentos. E aqui está a recomendação. Se não podem, ao princípio, ter prazer em alimentos simples, devem jejuar até que o possam. Assim que, se eu não posso comer os alimentos que eu deveria comer, se eu não posso comer a salada de manhã, então o que é de fazer? é de fazer um jejum de um dia, dois dias, três dias, o que você quer, porque não se vai morrer de fome em uns dias de não comer de jejum. Nós podemos ficar semanas sem comer, sem sofrer nenhum dano. Então vamos a jejuar até o dia quando nós já sentimos a fome e vamos a, a comer a, a salada de manhã com gosto vamos a gostar vai estar sabroso vai estar gostoso a ensalada este jejum se lhes demonstrará de maior benefício de que remédios pois o abuso, abusado estômago encontrará o descanso de que há muito vinha necessitando e a verdadeira fome pode ser satisfeita com um regime simples. Levará tempo para o paladar recuperar-se dos abusos que recebeu e voltar ao seu tono natural. Assim que é um tempo que nós precisamos para eh, acostumar ao, ao, nosso, eh, uh, ao nosso sabor a, aos novos alimentos, mas é necessário porque o nosso gosto é, está tão degenerado, tão estragado com o que nós estamos comendo agora, que não é difícil recuperar um tono saudável de, de nosso gosto. Assim que uh, Precisamos trabalhar isso. E lembramos, por exemplo, a irmã White. Quando ela recebeu a instrução de não comer mais carne. Ela tinha muito problema com deixar a carne. Ela fala disso. E ela eh, tinha um cozinheiro neste tempo. E ela falou com o cozinheiro, disse, vem. Eu não posso comer esta comida sem carne, não, não posso comer esta comida, mas não me vai preparar outra coisa se eu não estou comendo isso, levo essa cozinha e não vou comer nada, mas não me traz outra coisa. Isso foi a disciplina dela de até que ela já encontrou gosto no, eh, no sabor dos alimentos simples e nós precisamos fazer a mesma coisa, precisamos fazer isso porque só. E só assim podemos estar saudável, porque não é só a forma de comer que está estragando a nossa saúde. Temos outros fatores também que estão fazendo o mesmo, mas a comida é possivelmente o fator número um que está estragando a nossa saúde. Assim que vamos a lembrar. O desjejum há de ser a comida mais grande e mais nutritiva do dia. O almoço há de ser menos. E a ceia deveria ser um vaso de água frio, um copo de água fria, e não outra coisa. E depois não podemos comer nada entre as reflexões. Nenhuma, nenhum grau de nenhuma coisa pode entrar no nosso estômago. E se nós não vamos a comer depois das 3 ou 15 horas da tarde, porque eu acredito que isso seja, seja a hora mais tarde para comer. Se queremos comer uma comida, a esta hora ainda podemos comer uma comida. Então, se vamos a comer esta comida às três da tarde, não mais tarde, então vamos já ter um bom processo de desintoxicação durante a noite e o estômago não vai estar trabalhando. Não só o corpo e a mente estão descansando durante a noite, o estômago também. E vamos a acordar bem descansados de manhã. Assim que um, eu espero que a maioria de vocês chegue a cumprir com estas recomendações e que uh, nós não uh, vamos a quebrar mais as leis de saúde. Porque o que aprendemos hoje são recomendações diretamente de Deus Vem do livro Conselhos sobre o Régimen Alimentar. E eu espero que quando voltamos a ter outro encontro, que vocês estão de melhor saúde do que estão agora. Porque eu acho que já tem muita informação para melhorar a sua saúde. E então, até a próxima e que Deus te abençoe.